Privet, miaz avut Murilo, stravo loco, das frit. Para mim foi muito gratificante, eu fiquei muito feliz quando eu soube da oportunidade, não pensei duas vezes e vim para poder ajudar a equipe. Eu já sabia que o time era muito grande, então foi uma iniciativa minha, mas eu já sabia do Guilherme aqui e eu tomei a iniciativa mais pela equipe e por um time tão grande. Sabia sim do ponto mais conhecido, dos pontos turísticos daqui e por isso que eu tomei a iniciativa tão rápido e pude vir aqui para poder ajudar a equipe. Estou muito feliz de poder estar aqui nessa grande equipe, nesse grande clube e com fé em Deus eu possa dar muita alegria a toda a torcida do Locomotive.